tenta de novo. Agora arriscou. Teves! Partiu para a bola, perna direita. Gol do Corinthians. Teves. Insistiu, voltou pelo Corinthians, soltou para Hugo, na frente, para Carlitos, até se interpôs a Nilmar, acompanha, ele vai para cima do Daniel, penetrou, sentando,
Rosinei. Colocou mal na frente lá para o Tevez e a defesa do Santos tirou mal com o Alisson. Sobrou para o Tevez! Gol! Tevez para o Corinthians! Nesse momento, pela chegada do Eduardo, escapou do Kleber, conseguiu colocar na área, deve se arruma, gira e bate! Gol! Agora, veja a bola do Hugo. Essa bola meteu de um lado para o outro, fez toda a transferência para o Carlos Alberto. Carlos Alberto foi para cima da marcação, ficou difícil, tocou ali no meio. Tevez enfiou, voltou para ele, bateu para o gol! Gol! Mais um do Tevez! Balança o corpo, sai do Robenval, olha o Carlitos! Aí o Roger fez o toque, aí enfiada de bola. Tevez, vai passar o Ricardinho, puxou pro meio, é só bater pro gol, pela direita, uma bomba! Gol! Partiu o Rubem Júnior, lançamento é para ele. A posição é boa. Chegou lá pela esquerda, o cruzamento na área. Tevez! Gol do Corinthians! Carlitos Tevez!
Olha o Tevez de primeira. Linda bola. Eduardo Ratinho entrou na área, chutou cruzado. Olha o Tevez, é gol. Carlitos Tevez faz a festa da fiel torcida corintiana. A bola foi rolada. Fácil, fácil.